Será que quem tem má circulação e trombose pode ir numa festa dançar? O que que pode, o que que não pode fazer com trombose? Será que pode jogar bola, correr, caminhar? Ou será que tem coisas que é proibido porque pode agravar a má circulação? Eu sou o Dr. Antônio Casselli, sou médico especialista em cirurgia vascular e angiologia. Se você se interessa por assuntos como má circulação, trombose e embolia, você precisa estar inscrito aqui no canal com as notificações ativadas. Clica no sininho para você ser notificado de tudo que acontece e não perder nenhum vídeo. Lembrando também de deixar a curtida, clica no gostei, o like, o joinha é muito importante para a gente poder alcançar mais pessoas e até mesmo juntos salvar vidas contra a má circulação e a trombose. Como de costume, esse vídeo foi inspirado em uma das perguntas que vocês deixaram nos comentários. Lembrando que para eu te localizar, o nosso time te achar ali, você precisa estar inscrito. E eu vou ler para vocês então a seguinte dúvida de hoje. Meu marido teve trombose e gosta muito de dançar. Será que ele vai poder ir? Então vamos lá, o que que acontece quando a gente tem uma trombose? É a formação de um coágulo dentro de uma veia. Um coágulo nada mais é do que as células do sangue que por causa da má circulação se agruparam. Então no sangue tem células vermelhas que carregam oxigênio no corpo, tem células brancas que nos defendem contra vírus, bactérias. No sangue tem plaquetas, tem hormônios, tem vitaminas, minerais, impurezas que o nosso rim vai filtrar, ou seja, quando algo perturba a circulação, as células do sangue se agrupam, formam esse coágulo que agrava ainda mais a má circulação, já que ele atrapalha o sangue a passar por ali. Depois que esse trombo, que esse coágulo formou ali nas veias, é que vem o problema, porque nem todas as pessoas vão se recuperar de forma semelhante. Não tem como a gente generalizar e falar que qualquer pessoa depois de 47 dias, 3 horas e 20 segundos pode dançar, pode pedalar, pode correr. Não, por quê? Porque às vezes eu tenho a formação de um trombo grande em uma veia importante da perna e uma pessoa com a saúde comprometida, assim como pessoas com saúde, talvez uma pessoa de 30 anos numa veia de menor importância pode fazer um trombo pequeno ali. Ou seja, são situações diferentes. A gravidade da trombose é diferente de uma pessoa e na outra. O organismo, a situação de saúde sua é diferente da do seu vizinho, do seu colega de trabalho. Então, cada pessoa vai ter o seu período de recuperação. Então, e aí? Pode ou não pode dançar? Pode pedalar? Pode correr? Pode andar de bicicleta? Vamos organizar então o nosso raciocínio para você entender. Vamos dividir a trombose de forma didática em fases. Na verdade, vamos começar do zero. Eu nem sei o que está acontecendo e estou sentindo alguma coisa diferente na perna. Quais são os principais avisos do corpo quando tem trombose? É a dor e o inchaço súbito, repentino, só em uma das pernas. Começou a sentir isso? Nem coloca o pé no chão. Você não sabe o que está vendo, pode ser uma dor muscular, tomara que seja, mas não tem como garantir. Então na fase, digamos assim, zero da trombose, eu nem sei ainda que eu tenho essa doença, que eu tô com coágulo dentro da veia da perna, o ideal é que você chame alguém, ou colega, me leva no médico lá que eu tenho que fazer algum exame para saber o que está acontecendo na minha perna. Então nesse momento, nem coloca o pé no chão, não dirige, pede auxílio e vai num pronto-socorro, num atendimento mais próximo para saber o que está acontecendo com você. Confirmei a trombose? Não tô falando confirmar de só dar aquela apertadinha na perna da pessoa e mandar para casa, não, nem fazer exame de sangue. Tô falando de achar com um exame de imagem um trombo, ou seja, um ultrassom com Doppler, fala assim: tem um trombo dentro da veia poplítea da perna direita. Ok, confirmei a trombose. Fora isso, é tudo historinha. Agora de apertadinha na perna, de exame de sangue confirmar a trombose, isso não existe. O que confirma a trombose é localizar o trombo na veia da perna. Através de um exame de imagem, existem vários exames de imagem, o mais comum é o ultrassom com Doppler. Então, descobrir a trombose, vamos colocar como o dia 1. Acabei de fazer o diagnóstico. Então, naquele período, até o 21º dia, ou seja, as 3 primeiras semanas, para a gente ficar mais tranquilo, vamos colocar as 4 primeiras semanas, os primeiros mês, primeiros 30 dias, esse período é o mais arriscado. Ou seja, tem chance desse coágulo soltar da perna e parar nos pulmões, que é o que a gente chama de embolia. Êmbolo é um trombo solto pelo corpo que pode parar em outra parte do corpo, por exemplo, pulmão, e pulmão serve para respirar. Quanto tempo você fica sem respirar? Eu não consigo ficar 2 minutos, talvez você também não, a não ser que você seja preparado, seja um atleta ou algo do tipo. Então esse período do primeiro mês é o mais arriscado. Ah, então vou ficar de repouso absoluto com a perna sem poder me movimentar? Também não.
Quando você começa um anticoagulante, ele circula no corpo todo, mas age onde está o trombo, ou seja, ele age nas pernas onde o coágulo foi formado. Só que tem sangue no corpo todo. Não é para sair correndo feito um louco, pedalado, não. O primeiro mês, primeiros 21 dias, primeiras 3, 4 semanas é repouso relativo. Pode colocar o pé no chão, pode fazer pequenas caminhadas sem esforço físico e sem risco de se machucar. O que que é isso, Antônio? Vai para sua casa, pode ir do quarto para a sala ver uma televisão, da sala para a cozinha para se alimentar, almoçar, jantar com a família. Pode ir da cozinha, por exemplo, fazer pequenas caminhadas em casa, sem esforço físico e sem risco de pancadas, ou seja, não é para fazer repouso absoluto. Repouso absoluto é na fase zero, na fase 1 é repouso relativo. Aí, passou aquele primeiro mês, que é o maior período de embolia, risco de ter uma embolia. Por que que a embolia é ruim? Porque ela pode matar. A embolia pode fazer o quê? A pessoa ter uma falta de ar grave a ponto de não dar para socorrer. Então, primeiro mês não é para ficar inválido de repouso absoluto em cima de uma cama, mas também não é para abusar. Repouso relativo, pequenas caminhadas dentro de casa, sem esforço físico. Percebe que eu não falei que é para você ficar limpando casa o dia inteiro, para você ficar carregando saco de roupa suja, ir em mercado fazer compra, fazer esforço físico vigoroso. Não é isso. Repouso relativo. Pequenas caminhadas em casa, sem risco de queda. Passou então período de risco de embolia, vamos começar a reabilitar aquela pessoa. Ah, eu quero ir no forrozinho ali, dançar. Se não tiver risco de você escorregar, cair, se machucar, tá tudo bem. Ah, Antônio, eu quero dar uma caminhada no parque. Se você não for pisar no bueiro, torcer o pé, caminhar, passear com o cachorro ali só para espairecer, ver a rua, tá tudo bem também. Ah, eu quero fazer uma atividade na água, hidroginástica, hidroterapia. Ok, tá ótimo. Eu quero ir na academia só para fazer condicionamento, sem risco de fazer força e romper o músculo, sem risco de eu correr na esteira, cair, bater a cabeça no chão. Também tá tudo bem. Atividades depois daquele período de maior risco, que a pessoa, não, me recuperei bem, a perna tá mais leve, tá menos inchada, vamos começar a reabilitar essa pessoa depois dos primeiros 21, 30 dias, primeiro mês, tá certo? Primeiras 3, 4 semanas, passou esse período de maior risco de embolia, vamos colocar como fase 2 aqui no nosso exemplo, vamos começar a reabilitar aquela pessoa. Lembrando que, gente, bom senso. Nada de abusar, nada de se machucar, nada de atividades de alto impacto, ficar correndo feito um maluco na esteira lá o mais rápido que você... Não, são atividades de baixo risco de se machucar. Por quê? Se você esqueceu, o anticoagulante, que é o remédio que faz o quê? Combate a trombose, esse remédio ele pode aumentar o risco de sangramento. Então, se você for jogar bola nesse período tomando anticoagulante, toma um chute na canela, vai fazer um hematoma grande. Se você caiu de bicicleta, foi andar de bicicleta, caiu e bateu a cabeça tomando anticoagulante, vai fazer um hematoma grande dentro do seu cérebro. Então, por isso que eu te falei, aproveita essas informações com sabedoria e com bom senso. Aí sim, quando terminar o tratamento da trombose, parou de tomar um anticoagulante, geralmente o tratamento dura 3 meses, 6 meses na maioria dos casos, em alguns podemos prorrogar por 9 meses até um ano. Dependendo da situação de alto risco, a pessoa vai até tomar anticoagulante para o resto da vida. Mas para aqueles que pararam o anticoagulante, aí sim a gente vai voltar à vida normal. Vai poder correr, andar de bicicleta, vai poder fazer luta, vai poder fazer esportes radicais, escalar, saltar de paraquedas, fazer o que você quiser. Por quê? Porque você não está mais tomando anticoagulante. Quem tem trombose e resolve ela, faz o tratamento, não fica inválido não, volta à vida ao normal. Então, se você, né, que me mandou a pergunta, meu marido já teve trombose, está de alta da trombose e gostaria de dançar, pode fazer o que quiser. E no decorrer do tratamento da trombose, se for uma dança calma, tranquilo, sem risco de tropeçar no vestido da parceira, torcer o pé e se machucar, passou o primeiro mês de tratamento, também pode. Trombose é uma doença que, quando a gente resolve, a pessoa volta à vida normal na grande maioria das vezes, e durante o tratamento o seu principal ponto de atenção é não se machucar enquanto você está usando os anticoagulantes. Se você gostou desse vídeo e quer entender como melhorar depressa da trombose, como se recuperar de forma mais breve, ou até mesmo se você já passou por isso e quer se proteger de verdade, não passar por isso de novo, ter um segundo evento, porque quem já teve tem mais risco de ter de novo, conhece o protocolo antitrombose. É só você ir na descrição desse vídeo, clicar em um link lá, você vai ser direcionado para uma página onde você vai entender como funciona o nosso programa avançado,
o protocolo antitrombose. Lá eu vou te entregar um método, um passo a passo para você colocar em prática um plano de ação de como blindar as suas veias contra a trombose e fortalecer a sua circulação para não passar por nenhum risco de ter uma má circulação, desenvolver um coágulo nas veias, ter uma embolia, ou seja, é uma forma prática, um plano de ação para combater a má circulação. Clica no link na descrição, conhece o protocolo antitrombose, se fizer sentido para você, faz a sua inscrição, faz o seu cadastro para participar do nosso programa avançado. Se você aprendeu algo importante aqui nesse vídeo, gostou, achou legal, compartilha com o máximo de pessoas que você puder. Outras pessoas também precisam ter acesso a esse conteúdo. E dessa forma, com a sua ajuda, a gente chegando até mais gente, nós podemos até mesmo salvar vidas contra a trombose. Então compartilha esse vídeo, clica, deixa o joinha, o gostei, clica aí no like, porque isso ajuda o algoritmo a entregar para mais pessoas. Não esquece também de se inscrever no canal, deixar o sininho ativado para ser notificado de todas as novidades que acontecem aqui, para não perder nenhum vídeo que sai aqui do canal. E nos comentários é o nosso ponto de encontro. Vai lá, deixa para mim o seu nome, de qual cidade você está falando, a sua dúvida. Lembrando que para nós te encontrarmos ali, você precisa estar inscrito para a gente poder te achar nos comentários e selecionar a sua dúvida para ser respondida aqui em vídeo. E se você não tem dúvida, nenhuma pergunta, tá tudo bem também. Coloca aí os comentários o que você está achando, o que você quer ver, o que você não gostou aqui, para a gente poder melhorar e trazer cada vez mais um conteúdo relevante de qualidade para você. Espero no próximo vídeo. Até lá!